lá. Vai entrar debaixo da ponte. O que você pegou por aí, hein? Embora com o dia. Vixe, Maria. É gordo, bicho. Nossa senhora. Tamanho do Roberto. Não deixa ele entrar lá, não, amor. Nossa senhora. Ele tá entrando debaixo do. Vai ser o das costas dele? É o segundo fundo, é o grande. Olha lá onde ele já tá. Ele tá de lá, amor. Vai ter que passar a vara. Vai já passar a vara de novo, né? Tá, tá. Dê ele. Esse peixe está dando trabalho para esse povo. Olha para você ver o que, que eles estão fazendo. Olha a situação desse peixe. Esse é de 50 quilos, né, Grisene? Tô filmando. Roberto, pulsar. Desse bicho, gente. E aí, amor, como é que tá a situação? É grande, é grande, é grande. Olha lá, olha lá o bicho. As costas, viu? Vem, Roberto. Pega, só vem na frente dele. Ah, tá muito gordo. Nosso filé é muito gordo. Pega. Pegou o danado. O duro é levantar, né, Roberto? Ah, busca a balança lá, Elza. Ah, caramba. Onde que você pôs a balança, mano? Que era grande, menino. Credo em cuz. Esse é 20 quilos, né, não? Filma. É que a balança não precisa pegar, não. Não pesa aí, isso aqui, amor? Não, mãe. Pesa não? Então não precisa, não, Elcio. Se pegar, não. Não pesa isso aqui, não. Quantos? 20 quilos? Mais de 20 quilos, isso aqui, tranquilo. Mas como você é gordo? Ué, mãe. Nem não foi no. Ah, ainda está eu. Foi naquela bolinha. Ainda está eu. Aí é cagão mesmo, né? Cagada isso mesmo. É bruto, viu? Aqui, enroscado que você fica fumada nessa boinha. Tira ele daí, amor. Esse é bruto. Embora com o dedo, eu não vou. Esse é bonito. Tá gordo, obeso. Ah, dá mais, tá bem mais. Ah, dá mais que a balança. Deve dar uns 23, uns 5. Não, quando chegar na tia, fica muito alto. Porque olha a grossura dele, não é só grande. Tá muito gordo, hein? Agora no fundo? Foi. É, o povo tá assustado com o tamanho do seu peixe, ó. Pode desligar, né, amor?